Oi pessoal, espero que estejam todos bem, na medida do possível. Para quem não me conhece, meu nome é Luiz Hofnusser Leigh, sou o atual presidente da CIGES e estou, assim como muitos de vocês, trabalhando em home office, buscando equilibrar a atuação da entidade, as demandas das minhas empresas e a vida pessoal, nesse cenário de crise em que estamos. E é essa crise que vem pondo à prova nosso espírito de comunidade, nossa veia empreendedora. O coronavírus, ou nome mais chique, Covid-19, é uma pandemia que não só põe em risco as nossas vidas, mas também a nossa economia e o nosso futuro. Por ser de contágio rápido, vitimar vários grupos de risco e ainda não termos remédios ou vacinas comprovadas, o coronavírus vem forçando nossos políticos a tomarem decisões duras, mas visando o bem-estar e a saúde da população, como foi em nosso estado. É claro que a vida das pessoas está sempre em primeiro lugar, mas não podemos esquecer de que para vivermos em comunidade, precisamos estar todos equilibrados em saúde, relações e economia. E desde que adotamos as medidas restritivas, nós da CIGES estamos escutando os nossos associados e interagindo com outras entidades empresariais para criarmos alternativas propositivas para que essa crise não vitime vidas e muito menos a nossa economia. A nossa região é rica em repertório e cases de sucessos de empresas que já estão acostumadas com atuações internacionais, tanto em tempos de bonança quanto em crises como a que vivemos. E unindo isso a estudo de cases internacionais bem-sucedidos de outros países, a entidade iniciou, ainda no dia 12 de março, reuniões de um comitê de crise, reunindo todas as entidades empresariais do SEJAS, diversas empresas, a prefeitura e suas secretarias, para começar a discutir a iminência dessa crise do coronavírus. Logo, essa iniciativa foi incorporada pela prefeitura, sendo oficializada como Comitê Extraordinário Covid-19, decretado pelo prefeito Antídio Luneri no último dia 23. Com isso, estamos trabalhando próximos e de maneira incansável. Temos interagido com todos os agentes públicos possíveis para desenhar soluções que possam ser aplicadas em nossa cidade, buscando gerar novos parâmetros e protocolos que nos permitam lidar com as restrições necessárias para conter o vírus de maneira focada, localizada e mais inteligente. Todo esse aprendizado pode ser compartilhado com o Estado, a fim de replicarmos as boas práticas nos demais municípios. É claro, o comitê está fazendo isso sem deixar de prestar atenção nas estruturas de atendimento da saúde privadas e públicas, para que possamos acolher os jaraguenses com segurança e eficácia e empatia. Por isso, a CIGES lidera uma frente de captação de recursos e aquisição de equipamentos e insumos, organizando as demandas dos hospitais e buscando maneiras de viabilizar a aquisição do que faz falta. Outro ponto que vem sendo importante nessa crise é o combate às fake news, que vem invadindo as redes sociais e grupos de mensagens, gerando ansiedade, insegurança e revolta nas pessoas. E para fazer frente a esse problema, que é um dos grandes males da nossa vida moderna, criamos o site centraldeprevencao.com.br, que é assinado por todos os integrantes do comitê, que desde o início das suspeitas em nossa cidade, vem consolidando e validando informações sobre a crise, números atualizados de contágios e protocolos adotados por empresas locais. Todos esses esforços estão sendo feitos para que vocês, nossos associados, tenham uma referência para buscar nesses tempos tão incertos, que vocês sintam que podem contar sempre conosco. Queremos estabelecer cada vez mais uma comunicação mais próxima de vocês, para entender melhor o momento através das suas percepções. Por isso, a nossa equipe irá disponibilizar uma pesquisa para que todos vocês possam compartilhar suas visões, inseguranças e sugestões, de maneira que a gente possa elaborar novas ações e que possa ajudar a gente nesses tempos difíceis. Contamos com a colaboração de todos para que possamos criar juntos novos caminhos a partir dessa crise e desde já agradecer a cada um de vocês, associados, por estarem conosco, por ficarem em casa e por manterem a ordem e a serenidade no meio desse caos. E para finalizar, a característica que mais nos define é a que tem sido cada vez mais posta à prova nos últimos dias, a união. Se a união não estivesse cravada em nosso DNA, com certeza estaríamos em uma situação muito diferente. Por isso, reforço os agradecimentos aos nossos associados pelo apoio, à incansável equipa CIGES e os nossos parceiros, e também a todas as equipes da Prefeitura, Polícia Civil e Militar, OAB e CDL, que não têm poupado esforços para que passemos da melhor maneira possível por esse momento. Sabemos que não é simples, não é fácil, mas com união, empatia e muita compreensão, encontraremos soluções para sairmos bem desta. Um grande abraço!